Never mind. Rodou para a direita, cuidado. Olha, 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 olha. É, ele escapou duas vezes, não sei como. Foda-se! Ah, grande filho da puta, deste lado estão a subir todos! É a puta da arma, eu não percebo, a puta parece que não faz mal a uma mosca. New safe zone located. Ah, was cool. Então, se estás a ver gajos, tens que gastar, não? Eu não estou a ver merda nenhuma. Caralho, olha, morreu ali. Good cash, moving out. Olha, pelo sério. Se me vai puxar lá para baixo. Está aqui outro, está aqui outro. Já foi. Ah, puta de morte, moço. Cuidado com as cordas aí, cuidado com a entrar, cordas. A entrar no... Não, aqui já não vou. A entrar no caralho do, da Gas janela, por Deus. New safe zone located. Foda-se. Losing ground. Estão aqui na prisão por baixo. Ai, filho da puta. Saltar agora. Não preciso saltar, que isto vai ficar para nós. Ui! Eu já fui. Eles estão aqui embaixo, filha da puta, que aí tem 3 segundos. Caralho, porquê que saltaste? Caiu-me, saltei, caiu-me. Ainda por cima eu a ver e ele a mim mesmo e eu não o vejo a ele, já viste? Agora na repetição. Ah, ele também está para eles, que eles estão por baixo, caralho. Esquece. Eles vão andar por baixo. Está foda, se não quiseres desistir. Ui, e agora? Vai dar merda. Vai nada. Setting a mind! Carlos, anda comigo, só pensei que é cá em cima. Eu fico aqui no canto, mesmo no meinho. Eu tenho máscara. Pode entrar na matar, eu fico no meio aqui. Ok. Found body armor. Ainda tem outro. Eu pensei que faltava só um, caralho. Não faltava dois. Ele tem mais todos. Tens máscara, ganha. Tens máscara, compito. É, ele tem máscara. Isso é o que tiver. Tem uns dois, né? Fica quietinho, fica quietinho. Deixa estar, deixa-te estar aí em cima. Ele volta. Já está cozido, já está cozido. Deixa-te estar. Sim, vais ganhar, deixa estar. Tem calma. Também deve ter máscara. Ai, boa. Jesus. Que esta merda. É que chope. É, Bem-vindo, como caralho, eu não matei só dois. Eu também só matei dois, nem sei que dano é que eu dei, mas só matei dois. Eu não tenho nada, eu não tenho nada. Calma, cara. Aganta. Olha, foi uma mortinha para lá. 13? Não achas que estás a usar? Este caralho está bravo.